pessoal, aqui é a Kappa Games e então vamos aqui falar sobre a Xbox e dar os parabéns à Microsoft e à Xbox por fazerem 15 anos. Pronto, é um vídeo especial por causa da Xbox fazer 15 anos e também foi muito ano com esta consola que adorei jogar grandes clássicos e grandes jogos nela. Como vocês estão a ver, Xbox original, a primeira, a velhinha Xbox. Muito boa mesmo, uma grande consola, muito underrated, com excelentes hidden gems, tanto clássicos da Sega como da própria Microsoft, onde é que nasceu a maior parte dos exclusivos. Vou falar de alguns jogos hoje, depois sai o próximo vídeo a falar sobre mais jogos da própria Xbox, fim de semana, vou fazer dois vídeos, vai ficar em dois vídeos, para poder falar desta grande máquina, grande consola. Então vamos começar por falar de alguns títulos. Primeiro temos aqui Ninja Gaiden exclusivo para a consola, que mostrou a capacidade gráfica dela fora do comum naquela altura. Pronto, a Xbox tinha gráficos que a PlayStation 2 não conseguia fazer e certo, também era considerada a consola mais... Portanto, em relação disso eu depois falar mais tarde se era ou não era. Pronto, está muito equivalente tanto a GameCube e a Xbox. Tinha umas vantagens de Xbox e por aí fora. Mas para já vamos falar sobre os jogos grandes clássicos. O Ninja Gaiden foi um dos últimos jogos da Xbox exclusivos. Excelente título para a Microsoft. Mostrando a capacidade gráfica, a nível gráfico. Foi um dos jogos que mostrou que a consola era capaz de fazer muito a nível gráfico. E também muita gente dizia que este jogo era considerado nova geração, não é? Considerado gráficos nova geração, por isso é que a Xbox 360 quando saiu, muita gente não ficou surpreendida com os gráficos. Pronto, porque era uma nova era, uma nova transição da Microsoft e da própria geração, e por isso os gráficos que a Xbox original apresentou, como Pesa um Dragon Horta, Ninja Gaiden e por aí fora, foram jogos com grandes títulos, grandes gráficos, e por isso o pessoal ficou muito surpreendido, por isso na 360 as críticas que havia. Depois tivemos aqui 007 Everything or Nothing, considerado um dos melhores James Bonds, até em third person shooter. Excelente jogo. Aconselho toda a gente a jogar, principalmente quem gosta da vibe de 007 James Bond. Este é um dos melhores, aconselho toda a gente a jogar. Foi um jogo em que muita gente diz que Gears of War foi o primeiro em que uma pessoa se metia por trás das paredes e etc. De jogar. Este já tinha isso, por isso é um jogo ainda mais antigo que o Gears of War, de 2003, e já fazia isto, por isso este jogo é altamente. É brutal mesmo, aconselho toda a gente a jogar. Em relação com as mecânicas, hoje em dia não é dos melhores. É um bocado funky, não é? Uma pessoa está habituada a Gears, está habituada a outra, é mais fácil, não é? Depois temos aqui Jade Empire, também outro excelente jogo. Um jogo espetacular que aconselho toda a gente a jogar. Um dos melhores FPGs, faço a altura, para quem gosta de Star Wars, o RPG que saiu para PC e saiu para Xbox também exclusivo, Knights of the Republic. Jade Empire foi o jogo da mesma equipa, que é os mesmos da BioWare, os mesmos que fazem Max FF. Outro exclusivo para a Xbox, uma Eden Jam mesmo, um dos melhores. Para quem gosta de cultura chinesa, japonesa, assim, este é fixe. Pronto, também umas vibes assim um bocado futuristas. Aconselho toda a gente a jogar. É um dos melhores RPGs da Xbox. Depois temos aqui outra Eden Jam, que muita gente vai gostar. Quem é fã de Dark Souls, Demon Souls, por aí fora, vai gostar, porque este jogo foi um dos jogos da Front Software que deu depois a origem aos outros jogos, que é o WotRPG. WotRPG da Sega, feito pela Front Software, é exclusivo. Este é o WotRPG 2. É muito raro estes jogos, encontrá-los ainda em físico, como vocês estão aqui a ver. Eu tenho o WotRPG 2. Da Immortal Warriors, muito fixe. Eu gostava de ter o 1, mas infelizmente na altura não sei que emprestei um colega meu, desapareceu, acontece muito isso. Excelente jogo, Eden Jam da consola, grandes jogos, quem gosta de Front Software, jogue este jogo.
Depois temos aqui outro jogo, Shaolin Monks, para a Xbox também. Outro jogo espetacular, porque é assim, normalmente quando saía jogos de third party para a PlayStation ou para a Xbox ou até GameCube, muitas vezes optava mais pela versão da GameCube ou pela versão da Xbox, porque a versão da Xbox era sempre melhor e a da GameCube, por isso eu escolhi, optava sempre por estas duas versões. Shaolin Monks, excelente jogo, quem gosta de brawlers tipo Streets of Rage, eles me fizeram aqui uma mistura em 3D assim tipo Streets of Rage com Mortal Kombat e depois um bocadinho de RPG, muito bom o jogo. Depois eu vou mostrá-los como é que eles são por dentro, etc. Vou fazer 15 minutos com estes jogos também. Estejam atentos no canal sobre jogos da Xbox. Vou deixar aí 15 minutos, primeiros 15 minutos de cada jogo. E depois também fazer um review de cada jogo. São 15 anos que a Xbox faz. Parabéns Microsoft, parabéns Xbox. Que durem muitos mais anos e que tragam mais jogos exclusivos e grandes títulos. Para nós jogarmos, principalmente a Xbox original teve excelentes títulos, foi daqui onde começou o Halo e outros grandes títulos da própria Microsoft, foi aqui que a BioWare começou com os seus grandes RPGs também, foi aqui que muitas empresas também começaram, houve franquias da própria Microsoft que começaram aqui e acabaram aqui, outras que também acabaram aqui da própria Sega e por aí fora, que teve grandes títulos, teve Jet Set Radio, teve Sega GT, da própria Sega, teve Puzzle Dragoon, teve como Sonic Heroes, teve grandes títulos também, mais títulos da Sega Auto G, Shenmue 2 e por aí afora, teve bastante títulos da própria Sega exclusivos, para mim uma excelente máquina, muito underrated, pronto, vendeu pouco na sua altura, vendeu 20 e poucos milhões e uma consola espetacular, consiste com um processador acelerão equivalente a um Pentium 3 com 64 MB de RAM, com uma placa gráfica GeForce, naquele tempo nem essa placa ainda tinha saído, era um acordo que a Microsoft tinha com a própria Nvidia, depois saiu mais tarde, estava muito à frente da sua época, também implantou jogos online, por exemplo o Halo sendo um dos primeiros jogos online em que uma pessoa jogou mais, e com consola já com o adaptador, com a própria rede da própria consola, no caso da PlayStation 2 tinha que se comprar, a GameCube também e da Dreamcast. Em relação como foi a primeira consola que implantou isso foi a Dreamcast, tendo até o comando ser muito idêntico ao da Dreamcast, parece-me a mim que foi a própria Sega que desenvolveu o próprio comando da Xbox original. Nós temos aqui, este não é o primeirão, que é um Pad B, eu gosto mais deste, que é o mais mais pequeno, parecido mais com o da Xbox 360. Depois tínhamos aqui o encaixe para pôrmos cartas de memória, era uma carta de segunda. Por isso, um dos melhores, este não é dos melhores de mount, mas é muito bom, curto muito. Quem gosta da 360 também certeza vai gostar deste. O GitPad não é dos melhores, é o ponto fraco do próprio mount da própria Xbox. É o próprio D-Pad, não é dos melhores, eu prefiro mais o da PlayStation 2 e ele até o da Nintendo. O da GameCube nem muito, porque ele é muito pequeno. Para quem tem mãos grandes, é um bocado complicado. É excelente console. Quem puder ter, pá, compre. Quem não puder ter, experimente em alguns jogos. Há várias maneiras de jogar esses jogos, também para outras consolas, mas são excelentes títulos, principalmente o Ninja Gaiden, para onde saiu para a PlayStation 3. Podem jogá-lo, o título onde é que original foi na Xbox original. Jogo difícil para caneco, mas espetacular, aqueles jogos difíceis que uma pessoa quer e quer cada vez jogar mais, não deixa de jogar, principalmente o Kappa Games que adora esse tipo de género de jogos, eu gosto de jogos difíceis, adoro jogos hack and slash, por isso é o que eu aconselho, é mesmo, jogar esta console e principalmente pelos grandes títulos que teve e pelos grandes jogos. Pessoal, daqui é tudo, espero que tenham gostado aqui esta, não é bem review, mas é 15 anos de Xbox original, fica com uma review, pronto, mais bem trabalhada. Espero que tenham curtido, assistam uns 15 minutos cada jogo que eu vou deixar, não vou deixá-los todos neste dia, vou deixando
hoje, amanhã, por aí fora, que tenho as outras séries para acabar, mas vou deixando aí as gameplays. Espero que tenham curtido. E grande máquina. Joguem. Não perdam nada por jogar, ok? Kappa Games Off e parabéns Microsoft e Xbox. Olá pessoal, aqui é Kappa Games. Se gostarem aqui do canal Kappa Games, não se esqueçam de subscrever e vejam mais vídeos aqui e séries no canal Kappa Games. E Kappa Games Off, my friends! Fui!